Paz do Senhor a todos, passando aqui para gravar mais um vídeo para você. Eu quero indicar para você hoje três devocionais maravilhosos. Três devocionais maravilhosos. O ano está acabando, né? Você, se puder comprar os três, melhor ainda, mas pelo menos um, se você puder comprar, já vai ser uma bênção na sua vida, né? Por que é bom o devocional? O devocional te dá uma inspiração todos os dias. Então é muito bom. E eu tenho aqui três devocionais que eu quero indicar para você que eu tenho. Né? Não estou ganhando nada para indicar, mas é que é maravilhoso e compensa você adquirir. O primeiro é esse aqui, ó. Os Pais da Igreja. Tem um devocional diário todos os dias, né? Tem uma palavra para você de inspiração para a sua vida. Esses são todos os pais da igreja, incluindo Ambrósio, Agostinho, Clemente de Roma, Eusébio, Inácio e Justino, né? São todos os pais da igreja, né? Muito bom. Daí você vai ter aqui todo dia uma palavra de inspiração, perdão, para a sua vida. Muito maravilhoso esse devocional. Os pais da igreja. O segundo que eu quero indicar para você é do Billy Graham, um dos maiores evangelistas de toda a história, né, da igreja, um dos maiores evangelistas, né, Billy Graham, devocional diário, também uma palavra do Billy Graham todos os dias, é muito bom. Eu, além do devocional dele, eu tenho também as frases de Billy Graham. Muito bom também. Mas um devocional com uma palavra todo dia para você. Todo dia você vai abrir e tem uma palavra do dia para a sua vida. Muito maravilhoso. E tem um outro aqui que eu sou fã, né, de Charles Spurgeon, que é conhecido como Príncipe dos Pregadores. Eu sou fã dele. Eu tenho um monte de livro dele. Tenho duas Bíblias dele. Então, eu sou fã dos sermões dele, é um cara que lia muito, né? Quem lê, melhor ouve, melhor fala, melhor se relaciona, né? Então, ler é maravilhoso, ler só acrescenta na sua vida. E eu tenho aqui esse devocional, esse que é muito especial porque ele é manhã e noite. Ele vai ter uma palavra para você de manhã e uma noite, ele é bem mais grosso que os outros, ó. Bem mais grosso. Então, é manhã e noite, ou, amados, é manhã e noite com o Charles Spurgeon, né? Então, muito maravilhoso também, você vai ter uma palavra de um lado, desse lado aqui manhã e desse lado aqui noite. Então, uma super indicação para você, vai fazer você crescer espiritualmente, né? E é totalmente esses devocionais inspirados na Bíblia, tem textos bíblicos, né? Experiências que eles viveram. Então eu super indico você, além de ler a Bíblia, você também investir em devocionais, é muito bom, muito bom. Então eu indico para vocês esses três devocionais maravilhosos. Vai valer a pena você adquirir em nome de Jesus. Tá bom? Então fica aí a dica. Gostou da dica? Curte, deixa o seu like aí. Compartilha. Se não for inscrito no canal, se inscreva. E venha fazer parte da nossa família logo, de uma vez. E Deus abençoe você ricamente em nome de Jesus. Fica com Deus e até a próxima.